atrás do seu palme aí. Tudo bom? Eu vou levar uns copos. Sobre a reunião, aí o que é o lance? É aquele reforçando entendido aqui por vocês como uma demanda prioritária de produção, garantir que essas 50 pessoas, saca? Alguém para ser um quadro do fora do eixo ao extremo, alguém para ser um quadro, saca? Do palco, tá ligado? Ou da comissão, ou da comunicação, do audiovisual, da música, da circulação, porque são frentes gestoras. E quando eu tenho um papo daquele também, não adianta entender ele só como, ó, uma conversa que vai chegar e que vai, né, resolver tudo. A gente entende que tem um momento ali onde você renova, né, mais do que tudo também, a cumplicidade, a relação de confiança no fluxo de acompanhamento que vai se manter depois. E com as artes integradas e dialogar com todos os realizadores que estavam começando a surgir da cidade deles. Trabalha lá nessa coluna, né, que o Gabriel colocou, é uma das atividades que a gente tem dentro da rede, que é uma frente de circulação. E aí, como tem muitas palavras que às vezes são próprias desse universo, né, acho que a própria palavra coletivo, colaborador, ou então o que significa parceria para a gente, o que significa trabalho colaborativo, de um olhar que começa a partir dos anos 90. Quando você tem uma transformação muito grande que se inicia no Brasil a partir da chegada da internet. É bastante grande, né, do ponto de vista da emergência nacional. Agora fala assim, não, peraí, é uma movimentação interessante que está acontecendo aqui e tem uma condição diferenciada. Salve!